Olha como ficou a chapa, que estava toda suja, enferrujada e desregulada. Aí fizemos uma regulagem de ar, que não tinha. Anteriormente fizemos uma limpeza. Colocamos os manipuladores, que são essa parte preta, que são os botões ou manipuladores, e outra, o registro ramal também foram. Fizemos aqui com a rebite, que antes estava com parafuso, e o parafuso folga com o tempo. Regulamos a chama, ficou perfeito. A sua também pode ficar assim. Ligue a gente seu horário: 61-8131-4376. E teremos o maior prazer em atendê-lo. Mais obrigado. Tchau.